ó. Aqui, 2 de janeiro de 2023, Cachoeira da Renata, Ubatuba, região sul de Ubatuba, bairro de Santana aqui. Olha o que vocês estão vendo. Ali embaixo é o posto da Cachoeira da Renata, a gente tem assim as pedras que o pessoal pula de cabeça, pula de pé. Uma pedra que dá onde o pessoal pula de doce embaixo, tá vendo? É tipo um mirante, dá pra você ver a cachoeira toda embaixo, tá vendo? Aí o pessoal que veio aqui do mirante, fazendo vídeo, foto. E ali mais uma vez, ó, ali é a cascata, né? Ali é a cascata que o pessoal desce, outro é o poço deve estar medindo mais ou menos 3,5 metros de profundidade. E ali a continuação da água corredeira, de onde vem da cachoeira da água branca. Então, curte, compartilha nosso vídeo no Facebook, Instagram e nosso canal no YouTube.